Caí? Tava falando do Pedro Scooby, e a Luana também é mãe de menino. Hoje em dia fala-se muito sobre feminismo, como se criar meninos feministas, meninos respeitadores. E a Tata Werneck também é uma atriz que tem um namorado mais novo e ela fala direto sobre isso. Ela diz que acha o namorado dela diferente, um cara que já veio com uma cabeça outra, às vezes muito mais à frente que a dela. Já até deu um exemplo, falou, às vezes eu tô jantando sozinha, nunca gostei de comer sozinha. E outro dia ele virou pra mim e falou, qual o problema se você jantar sozinha? Você só tá lá, uma mulher linda, incrível, jantando sozinha. Você acha que o Pedro já vem com essa bagagem, que seus filhos vão ter um comportamento diferente? Vão ser caras mais, sabe, vivos pra essa coisa do feminismo, das meninas que já estão em cara outra... dela. Em outro nível? Eu acho que sim, mas eu acho que isso é por conta da casa que ele mora e de que jeito ele tá sendo criado, entendeu? Então, eu acho que ele vai achar tudo muito natural, porque a gente leva uma vida olhando para as coisas de uma maneira comum, assim. É, gays, a coisa de eu ser mais velha, ou eu ter mais dinheiro que ele. Sim, eu sou mais velha, tô trabalhando há mais tempo. As pessoas também não fazem muito a conta, fica só uma coisa, ah, ela tem mais dinheiro. Sim, eu comecei a trabalhar mais cedo. Enfim, eu acho que vai ser comum, porque eu acho que quando não é uma questão, é que fica comum. Quando você bota uma placa, você já chama atenção. Parece que, de alguma maneira, você já está apontando uma coisa, sabe? Uhum. Tem coisas que eu acho que são importantes. Por exemplo, a cota, abrindo, mudando de pato para ganso, mas fazendo um paralelo. A cota para negros. Eu acho que quando você chama atenção, de alguma maneira, já rola um preconceito. Mas eu acho que se faz necessário. Num país onde não se tem oportunidade para nada, e aonde a gente sabe que os mais humilhados e que tem a vida mais complicada no Brasil são os negros, eu acho importante ter a cota para os negros, sim. Entendeu? Apesar de achar que uma vez que você separa, já é de alguma maneira você já estar dividindo alguma coisa. Mas eu acho que aqui é importante.